som do carro de boi é fator identitário da Romaria. O som dos pés que palmilham a estrada, a poeira. O carreiro aqui para nós é um bem sagrado. É algo de arrepiar. As histórias que a gente presencia, que a gente testemunha aqui, nos trazem muita reflexão. É uma energia diferente. Não é somente uma devoção, é algo espiritual, é algo forte, que vai além de uma religião somente, é algo que agrega os povos, agrega esse sertão goiano, algo místico. Os carreiros se preparam o ano todo para a Romaria. Carreiros que vêm de todos os lugares, eles separam os bois, eles são tratados diferentes de todos os outros. No dia do desfile de carreiros, Trindade se torna a capital do estado de Goiás. Festa de Trindade sem carreiro, sem desfile, não é festa de Trindade, não é a festa do Pai Eterno. E a partir do olhar cansado, fadigado de cada um desses romeiros, quando chegam aqui, a gente ainda consegue enxergar o amor e a vida, a expressão, o olhar que brilha, emocionados para dizer, cumpri a minha promessa. O que o carro de boi representa para a família do senhor? Representa tudo, meu pai tinha, né? Todo mundo primeiro tinha. Rego d'água, monjola, trem, sabe? Engenho. Na madrugada pegava os bois, já rodava no engenho de pau, né? Pra fazer rapadura, fazer cachaça, fazer açúcar. Quanto tempo o senhor faz carro de boi? Uns 30 anos por aí. Qual foi o primeiro carro de boi que o senhor fez? Esse aqui. A ideia foi do meu cunhado, né, o Vitor. Ele sabia fazer e aí eu peguei mais ele, né, para fazer isso. Gostei da profissão e continuei a fazer. A minha vontade era muito de, na Trindade, carro de boi, né? E aí nós fizemos isso, aí nós fomos. O que um carro de boi bom tem que ter? Cantar bom. Ah, sem cantar é ruim demais, né? Não tem graça, né? Tira carroção. E aqui, ó, por que essa roda tá suja? Aí você passa banha pra ajudar pra não ressecar muito, sabe? Ah, tem até uma galinha aí dentro, ó. Tem. Vai levar ela? Vai ter que fazer farofa, né? Pode, minha filha. Isso é pra segurar o couro, né? Fazer o formato do couro. Ah, isso aqui é tamoeiro. Corda que se precisar na estrada tá aí, né? De repente alguma coisa. Isso aqui chama cantadeira, tá? Aí coloca o azeite aí com querosene e ele canta. Sabiá, vamos. Sereno, Sobrado, vamos. Senado, vamos. Gosto demais, né, dos animais, estar junto, carrear, ver o carro cantar, cangar o boi, ver o boi puxar. Os boizinhos igualzinho, bonitinho, né? O carro é bom para cantar.
Amansar não é difícil, desde que você entende o animal. Você não pode medir sua força com ele. Você nunca pode chegar no animal sem avisar para ele. Se você chegar, ele te machuca. Então, se você conversou com ele, te viu, pode entrar sem problema nenhum. Sereno, Eu nunca fui em Trindade, eu sou evangélico. Eu não adoro imagem, eu não curvo diante de imagem. Vou no desfile só para tocar os boi, mas vou voltar todo dia posando na minha casa. A minha fé é Deus, sabe o que é, né? Eu tenho a minha responsabilidade de todas as minhas coisas, com a minha família, com a minha esposa, com o meu trabalho. Você ficar alerta com o boi, não pode descuidar, senão ele te machuca. Sempre com a corda, na hora de separar, você fala osso. Você também é evangélico? Evangélico. Pra você faz diferença? Pra mim não faz não, porque eu gosto, não é por causa de religião. Eu desde pequeno sempre foi meu sonho aí. Subia na beira da BR, ver os carros de boi passando, chega a chorar, o povo chamava, bora, eu vou como? Aí chegou a hora agora vai. Agoniado pra ir logo. Isso começa em 1869, quando nossa família sai de São José do Tijuco, hoje Tuiutaba, no transporte que era o da época, que era o carro de boi, e acabou que isso vem passando de geração para geração. É uma paixão pela festa da Trindade e pelo carro de boi. Hoje eu estou aqui com meu filho, que eu acho que já é a 5ª geração e que está aqui porque gosta de carro de boi. E nós vamos estar juntos indo para Trindade. E esse é um momento de muita alegria, porque a gente está se preparando, né? Estamos em oração já há alguns dias, pedindo a Deus para que cubra de bênçãos a nossa saída. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. E viva o Divino Pai Eterno! Viva! Não teria sentido juntar esse tanto de carro de boi, cavaleiro e muitos outros devotos romeiros de outras formas, se não fosse pela fé. A Romaria do Divino Pai Eterno, ela existe justamente por causa da fé. Por causa que um casal encontrou um medalhão. A devoção ao Pai Eterno, ela nasce do núcleo fundamental da sociedade, que é uma família. Um casal, lavrador do campo, ele, Constantino Xavier Maria, ela, Ana Rosa de Oliveira. Ao encontrar esse medalhão, levam para dentro de casa um medalhão de meio palmo de circunferência, feito em barro cozido, que tem os elementos do 5º mistério glorioso do terço mariano, a coroação de Nossa Senhora nos céus. Rezam diante daquela imagem e recebem a graça de Deus na saúde, na providência do plantio. Constantino é o primeiro peregrino, por assim dizer, que se utiliza das estradas de terra para chegar ao povoado de Barro Preto. Ele é quem traz a imagem. Isso se torna uma festa, a base para aquilo que nós vamos chamar de romaria. Um medalhão assim de 9 centímetros fez acontecer esse movimento imenso de fé que mudou a cidade de Trindade, que mudou o estado de Goiás e que tem também alcançado o Brasil. É de Constantino Xavier o título atribuído a essa imagem. Divino Padre Eterno.
E viva o Divino Pai Eterno! Viva! Viva Nossa Senhora da Aparecida! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! E viva nós também! Tchau, obrigado! Hoje você fala assim, carro de boi. Para muita gente hoje pode ser um hobby. Para nós não é não. Para nós é uma coisa que nós sobreviveu dele quase a infância inteirinha. Os brinquedos nossos daquela época não tinham o que tem hoje. O que nós fazia? Nós juntava sabuco, trelava e fazia os carros de boi, aquelas latinhas de sardinha. Nós brigávamos com a latinha daquela. Atravessava isso aqui com os boizinhos agachados, arrastando aquilo, carreando, o carro cantando, cantava com a boca. Os bois tinham nome. Esse aqui é o Ribeirão. Esse aqui é o presente. A raiz da gente vem disso aí, né? Meu pai mexia com colaria. Nós ia muito longe, 2 km, 3 km, buscar lenha no carro de boi para queimar a forma de tijolo, teia. Todo mundo foi criado na roça. Hoje, da nossa família que está na roça, é só nós 3. Essa foi boa demais! Hoje, os meninos que passam aqui, 90% desses carros já é dos novos, né? Já é da geração nossa para baixo. Eu via os carros de boi passando, aquelas mulheres, as mulheres bobas, nossa, correndo atrás de boi aí e tal. E hoje quem é boba sou eu. Não vai cair, né? Aqui vai colchão, coberta, um pouco de roupa. É só uma parte das coisas que vai levar, sabe? Isso é tão bom e emocionante. A família reúne todo mundo ali, faz a reza pra gente sair. Isso aí é tradição, né? É tradição. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. A gente estamos tentando ver se passa para eles, para continuar. E os meninos gostam. Você vê, o Pão tem 25 anos só, eu tenho 40 de romaria. Quer dizer, eu estou 15 anos na frente dele. Biri, para um pouco aí. Para um pouco aí, Biri. Parei, tá? Nós estamos em 7 carros de boi, 10 carroças e 6 automóveis. E 100 pessoas andando a pé, vindo visitar a casa do pai. Levando um tijolinho pra escada, né, rumo ao céu, né? Quando vem esse barulho. É emoção demais, né? É muita fé, muita devoção e carinho pelo carro de boi, né? Oi, pai, trabalhador! Para facilitar a minha comunicação com os que estão atrás e estão na frente, para nós ver o que está acontecendo, tem um radinho para comunicar, né? Seu carro tá perdendo o trem ali, o carro do Bruno. Fala pro Bruno olhar, tô subindo aí, tá? A gente não aguenta ficar com a língua parada, tem que fazer um pouquinho de fofoca também, né? Nós não vamos citar não, porque é gente demais que fofoca, viu? Graças a Deus nós tivemos a oportunidade de viver o passado, da época difícil da romaria, e tá vendo hoje uma romaria mais moderna, com a mesma fé, mas com modernidade diferente, né? A gente conversa que nem a gente tá conversando aqui, com eles aqui, pelo celular, sabe? Não, então tá bom, pode vir que nós tá aqui. Meu irmão Meirinho comunica todo dia, bom dia, bom dia, bom dia. Ô, Tidercinho, nós estamos aonde já? Isso é fruto dessas romarias. A maior parte das minhas amizades hoje foi adquirida através do carro de boi. Eu sei, se eu chegar aqui no Meirinho, ele não só vai abrir essa porteira aqui pra mim. Ele vai abrir a casa, o coração e vai tirar o tempo pra estar conosco.
Meu filho mais novo, desde os 2 anos, ele vem comigo mexendo com boi. Hoje ele tá com 27. O carro 041, que é o Bruno Fernandes, meu filho, e a candeeira Simone Fernandes, que é minha esposa. O carro tá todo preparado, a boiada toda preparada, pra nós fazer bonito diante do Pai Eterno, né? Eu nasci na Festa da Trindade, né? Meu avô era carreiro e me levava. Mas depois de 25 anos de romaria com minha família, quando sorteou o carro número 41, que eles falaram, Bruno Fernandes, eu e meu filho vamos carregar a imagem esse ano. Para mim foi uma alegria muito grande. E mais grande ainda foi ver a felicidade do meu filho. Esse é o meu filho, né, o carreiro, que foi sorteado para carregar a imagem. Nossa, Deus. A emoção é grande, né? Quase um ano pensando como vai ser, né? A preparação e tudo. Representa o amor grande que a gente tem no Pai Eterno. Representa que o Pai Eterno, Ele ama cada um de nós. É uma imagem. Mas ali está a nossa fé, o nosso amor, transportado no nosso carro de boi. É uma alegria imensa. Ansioso para chegar o dia, né? Quem que não queria carregar o Divino Pai Eterno em Trindade? A preservação e salvaguarda, ela passa necessariamente pela relação das próprias pessoas, que a gente chama de detentores do patrimônio cultural. No caso dos carreiros, eles é que produzem esse bem cultural, eles é que garantem a continuidade, eles se mobilizam ano a ano para produzir essa romaria, né? Para produzir esse trajeto com os carros de boi. São essas pessoas que detêm o conhecimento e a prática sobre o bem cultural. É a elas que a gente tem que homenagear, parabenizar. Sem os carreiros, sem a participação deles, a atuação deles, não tem como o patrimônio continuar a existir. Ofereçamos o afeto de um coração que vos agrade. O sinal da cruz, você está fechando o seu corpo. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós devemos perdoar quem nos ofendeu. Pai Eterno ajuda mesmo, mas você tem que fazer a sua parte. O amor pelo próximo, porque às vezes você tem fé no santo, mas você odeia o próximo. Pai Eterno também nós quer que Ele faz tudo para nós. E nós às vezes não faz a nossa parte, que é simples, né? A fé, né? Aonde que é melhor para você morar? Aonde que você conviveu com os vizinhos, aonde que você tem um trabalho, aonde que você vai na igreja a hora que você quer. Aí é o lugar para você morar. Deus deixou essa terra para o humano sobreviver nela. Mas nós tem aquele egoísta. E o senhor vê, nós tem fazendeiro aqui que não vai na Trindade, na festa, para não gastar. Quer dizer, eu quero mais. O milagre, todo dia ele aparece. Todo dia. Se você não receber mais milagres, você tem que morrer. Agora, você tem que saber agradecer também, porque senão ele vai embora. Meu pai, nós pedíamos
pai, leva nós em Trindade. A gente foi o primeiro ano, achou bom, o primeiro ano 3, no terceiro ano 6, no quarto ano foi 16. Aí já foi aumentando. Já teve de nós sair daqui 74 carros. Deus ajudando nós ir esse ano 60 anos. Eu conheci Trindade, era um cerradão, a igreja estava nas pilastras. Eu tinha 1 ano e pouco. A mãe punha uns colchão aqui, ó, punha nós deitados aqui. São quantas romarias? 53 anos. Até hoje, de vir para Eterno ajudou que não faz nenhum ano. Agora, se eu falar pra vocês, vamos com nós pra Trindade de carro de boi, vocês não devem topar, porque é difícil. Aí é poeira. Só uma coisa que vocês não passam, é fome e pinga. Isso aí você não falta, não. Barulho, o povo gritando, tem um sorte até foguete. Tá achando bom, fazendo farra. O coração bate mais forte, né? Meu fã! Os carreiros têm que levantar cedo, então por isso que eles chegam aqui, chegam com fome. E aí nós oferecemos o pãozinho. Primeiro a gente pede a Deus para pôr a bênção nas nossas mãos. Para sair tudo certo, tempero bom, a gente prepara a carne e vai pondo, colocando o pão pro pessoal comer. Um prato doce com pão aí. Fica gostoso? Fica. Fica muito gostoso. Tá bom, viu? Como feliz. E ainda pede para levar. Já tem muitos anos que nós vem, é dos meus avós. E aí meu menino começou. A comitiva nossa lá da onde nós sai. É comitiva de 50, 60 anos. É de família mesmo. Nós saímos lá de casa na quinta-feira, 5 dias depois. Como é que tá a energia? Tá tudo beleza. Saiu. Você vai acostumando. Adrenalina, o álcool também vai subir muito. O álcool, né? É igual É. que move. E a fé. É a fé. É flex, é fé e álcool. Como é que é, assim, a sensação de estar chegando? Ah, muito boa, né? Tem um menino aí que nem dorme, doidinho pra chegar, né? Chegar nos pés de vir pra Eterno, né? E agradecer. Os meninos têm o voto de subir a escadaria e entrar dentro da igreja de joelhos. Fazendo essa promessa tem 8 anos. O Dime Eterno abençoou muito nossa vida, né? Não faz a promessa para voltar todo ano, subir a escada até no pé de Divino Eterno. Atravessa a igreja de joelho. De joelho. Eu vim com meu avô, meu pai começou a vir também e nunca mais parou. E eu, quando a gente começou a namorar, eu comecei a vir. E aí tem 12 anos, né, que a gente tá junto. Vim grávida do Gustavo, depois do Eduardo foi na pandemia, né, e a gente veio sem ser de carro de boi. E agora eu tô grávida de 5 meses de novo, da Sofia. Sofia, a moça. Tudo filho de Romaria, tudo gosta, tudo vive isso. E o que é mais legal, andar no carro de boi ou andar na estrada? Não cansa. Não cansa, não? Não. O que você vai fazer quando chegar lá em Trindade? Vamos parquinho todinho. Aonde que nós vamos primeiro, quando chega, antes do parquinho? Tá no santo, na igreja. A igreja chegando. Depois brincar. Depois brincar. É tão difícil, né, a educação, assim, na atualidade, né, com tudo tão fácil, tão acessível, que a gente tem de ter uma fé, né, tem de se apegar pelo menos à fé para conseguir um futuro até melhor, né. A gente não pode garantir que eles vão continuar, mas pelo menos essa memória eles vão ter, né, junto com os avós, com os tios, com nós. Meu avô passou pro meu pai, né, ele passou para nós. Tem que continuar, senão acaba, né. Fica tão difícil as coisas hoje em dia, né, mudando demais o mundo. E for no caminho certo, né? Isso vocês não querem que mude? Não, se Deus quiser. Depender de nós, não. Ah, não. Essa
vir com meu X, eu acredito que eu tinha uns 7, 8 anos de idade. Depois dessa época eu nunca mais parei. Papai, eu queria entrar do campo de boi. Elas gostam demais, o tempo já vem no sangue, né? Aquela ali principalmente. Quantos dias pra vir, pra te ser sincero? É contagem regressiva. Chamo eles pelos nomes: Diamante, Mirante, Navegante, Ponteiro. Por que você quer ser carreira? Porque eu gosto da tradição do meu pai e da minha mãe. Ela era bem pequenininha e gostava demais. Ela me pediu, papai, arrumar uma vara pra mim. Ela era menor do que essa, quando eu cortei a varinha pra ela. Já é uma forma de ensinar, né? Nasci dentro do carro de boi, praticamente. Essa tradição começou pelos meus avós, né? Passou pelo meu pai, do meu pai passou pra gente. A gente tem uma fé muito grande no Divino Pai Eterno e a gente passa pra elas que o Divino Pai Eterno é, né, o Espírito Santo. Isso aqui pra nós não é sacrifício nenhum, é gratificante. Maria, quando chegar em Trindade, o que vocês vão fazer? Nós vamos no pé do Divino Pai Eterno agradecer que nós chegou bem. Gostei de ver. Parabéns. Dias por conta do Pai Eterno. Muita gente acha difícil, 3, 4 dias na estrada, mas para nós não é difícil, é fácil e gratificante. Sabe aquele pisar assim que parece que pisa em nuvens? É esse pisar. Saber que correu tudo bem, que a gente chegou abençoado, não deu problema nenhum. É muito emocionante. O coração, assim, fica apertado. Muito satisfatório, né? Nem vamos explicar. Um afeto. Mas ele pediu para o Eterno que abençoe a nossa vida, porque o ano que vem nós podemos estar aqui de novo. Padre João Bosco, o carro andou com a imagem do Divino Pai Eterno. Muito maravilhoso, né? Trazer o Pai Eterno. O destino dele, né? O carreiródromo. E é o dia da gente exibir, né? Com os nossos bois, mostrar para todo mundo que a beleza deles. Nós entregamos a nossa romaria lá na imagem do Pai Eterno. E cada um faz aquele pedido de coração, né? Entrega ao Pai o ano de trabalho, entrega a família. Se tem alguém pagando uma penitência ou uma intenção, é o momento de ajoelhar e falar: Pai, obrigado por mais um ano. Pensando a corda para segurar um sino desse, hein? Imagina ele badalando, rapaz. Nossa, vai tremer a Trindade até lá para a capital Goiânia. Vai ser gratificante para nós, né? Mostrar que o estado de Goiás tem uma das obras mais bonitas do Brasil e do mundo, né? Eu senti assim, o pai me abraçando assim. É aqui, filha, eu te amo.